Fala aí, galerinha, beleza? Aqui é o Grub do Epic Gamers Group com mais um gameplay pra vocês. Jogando Shadow of Mordor, ou Terras de Mordor, né? Não, não é Terras de Mordor, é Sombras de Mordor, velho. Tô ficando loucão e eu estou pensando que talvez em alguns outros vídeos eu tenha falado Terras de Mordor também. Mas beleza, vamos mudar de assunto. E eu queria pedir pra vocês já curtirem a nossa página do Facebook e nos seguir na stream, certo? Eu sei que a gente tá um pouco parado aí de stream, mas quem sabe logo mais a gente volte a retomar aí o esquema, pelo menos uma meia horinha por dia, uma hora por dia. E eu sei também que muita galera que tá ouvindo aí tá falando: caralho, esse filho da puta aí só fala isso e nunca volta. Tá corrida a vida, a gente tem que ganhar dinheiro de alguma forma. Como eu não ganho no canal, a gente tem que ganhar na vida real, né, velho? Senão, ó, até rimou, hein? Como eu não ganho no canal, a gente tem que ganhar na vida real. Ô, meu forte a rima. Bom, galera, vamos lá, vamos continuar as missões, né? Eu só tô gravando aí as missões com vocês. 11º gameplay da série, eu espero conseguir terminá-lo, né? Porque, meu, é um jogo muito bacana que eu tô curtindo pra caramba, né? Vamos lá, vamos fazer aqui essa parada. Não esqueça também, se vocês gostarem bastante, dá uma curtida, galera. Vamos dar uma comentada aí pra dar uma forcinha pra gente, entendeu? Pra dar uma... aquele ânimo, entendeu? Vamos comentar, vamos curtir, vamos favoritar se vocês gostaram bastante. Isso não é obrigatório não, galera. Só se vocês quiserem ajudar e realmente gostarem do conteúdo aí, entendeu? E dá aquela incentivada, né, galera? Aquele esquema, né, mano? Peraí que eu acho que eu preciso catar uma plantinha amarela aqui, é. Preciso catar uma plantinha amarela. Cadê a viadinha? Cadê a plantinha amarela? Tem um capitão ali, velho. Mosfell. Acho que não tinha uma plantinha amarela aqui, mano. Aqui, caralho. Vamos ver se contou aqui pra minhas missõezinhas. Não, não contou, não. Mas beleza, vamos continuar a parada aqui. Vamos ver o que vai dar. Tomara que eu não morra igual eu morri no 10º gameplay pra caralho, né? Vixe Maria. Tô até vendo a merda que isso aí pode dar. Vou ficar quieto agora pra vocês verem a cena. Carai. Senta-se em casa, Talion. Conseguimos informações valiosas desse aí, antes de cortarmos a cabeça dele. Esses aí não sabem de nada. Estamos perdendo tempo valioso. Perdendo tempo? Nós descobrimos porque estão guardando nossa pólvora explosiva. Pra que eu preciso de pólvora explosiva? É tudo parte do plano, meu amigo. A única coisa que me importa é encontrar o Mão Negra. Está ansioso para enfrentar o Mão Negra. Então deixe-me levá-lo até ele. Aí sim, mas eu não tô preparado ainda, cara. Com sorte, os Uruks não conhecem os segredos da pólvora explosiva. À noite não, velho. Preciso libertar meus homens para descobrir. Você acha que a pólvora explosiva pode atrair o Mão Negra? Espero que sim. Os inimigos se reúnem na fossa de Uruks, onde muitos de meus homens estão cativos. Eu espero que Eren esteja lá. Eu tomo conta dos Uruks. Podemos usar uma abordagem mais furtiva e incapacitá-los usando o ponto fraco deles. O Grog. Grog. Acho que eu vou aprender a envenenar agora as paradas, hein? E só serve para uma coisa. Envenenar orcs. Venha. Quando abandonei o Portão Negro, fiquei doente. Foi a Eren que cuidou... Com medo, tô com medo. Ela foi a razão de ter se juntado à tribo? Ela é a pessoa mais importante pra mim. Não há tantos acampamentos assim onde minha esposa possa estar. Você acredita que ela vai estar aqui? Meu coração diz sim. Espero pelo seu bem que esteja, Hirgon. Acho que passou um artefato ali, hein, galera.
Ficarei de olho nos Uruks. Tenha cuidado, guardião. Recolha ervas, cara. Uma coisa que eu penso. Quanto eu odeio que estou a ponto de matar. Eu também. Isso e o gostoso de eu também. Gemendo, pedindo piedade quando eu acabo. Caralho. Quantos gols a gente matou ontem? Pensei que eu estava fazendo merda. Acho que alguém se mexeu. É. O guardião. Estou fazendo merda. Seu verme! Pegue não, não tá falando pra eu pegar. Pegar furtivamente, mano. Posso arregaçar todo mundo aqui, já era. Agora eu tô matador, mano. Agora eu explodo cabeças. Que susto, velho! Caralho, como eu sou noob, velho. Eu achei que era humano ali querendo matar um... um orc. Tô aqui pensando. Já peguei duas. Preciso pegar mais uma. E essa aqui, carai. Já era, bro. Peguei as paradas aí, mano. Plantas à frente. Siga-me. Onde foi que conseguiu essa pólvora explosiva? Troquei com um anão nervosinho. Levamos a pólvora dele e deixamos nossas pegadas. Bastante justo, ao meu ver. Você está se mostrando ser um ótimo líder. Tem uma torrezinha ali, hein? Para um desertor. Isso porque deixa o trabalho duro para homens como você. Ele tá andando assim, mas andando assim também, né? Outro glutita disse que o cara agora era mamãe. E cada um pega um ou não? Por mim eu já tinha arregaçado ali, mas beleza, né? Esse cara aí é meio... meio boiola, mano. Vai abrir esse bagulho aí pro bagulho zoar? Não tem ninguém aí, então foda-se. Em Mordor, até mesmo as flores são mortais. Mano, o bagulho tá louco aí, hein? Flores por aqui. De aranha por quê? Ouvi que os caras tão bem aqui assim. Do lado, velho. Vai, velho. Engraçado, né, velho? Logo um tiozinho ali. Vê se olha pra cima, só pra garantir. Eu ouvi que espectro sobe tão alto que pode pegar ele. Meu Deus! Sai, filho da puta! Mano, eu não quero te matar. Ai! Não queria ter que fazer isso, né? Mas fazer o quê, né? Com licença, drenar aí sua vida. Não, não vou drenar não, vou só drenar um pouquinho só. Só um pouquinho. Você tá comendo ali, véi. Achei que você tava comendo meu amigo, véi. Você tá comendo meu amigo? Tá comendo aí. Nossa, deixa pra lá, véi.
Vem comigo, cachorrinho. É bom que você não vai nem... Mano, não vai dar nem pra perceber que você tá comigo. Eu achava que o retorno de Sauron seria impossível. A escuridão está caindo sobre Mordor. Logo vai ser impossível não sucumbir. Opa! Quando percebemos que não podíamos enfrentar os orques, decidimos nos vestir de escravos. Entramos escondidos para libertar os outros. Tática corajosa. Não acho. Acabaríamos virando escravos também. Pelo menos viemos vestidos a caráter. Fala pra caralho, hein? Agi nada, né? Quando fui salvo pelos proscritos, disseram que você liderava a missão de busca pela minha cabeça. Fui voluntário. Se você fosse pego pelos guardiões, estaria morto. Não podia deixar que tivesse tal destino. Tem esse poder? Tem esse poder? Tem não, né? Porra. Tô ouvindo Uruks. Eu não consigo ficar just chamando por Uruks, cara. Geralmente eu chamo por Orc. Ou Goblin, quando ele era menorzinho e mais feio, né, velho? Não que os Orcs sejam bonitos, né, velho? Pelo amor de Deus. Aqui em cima. Só falta pouco para o nosso objetivo. Estou ansioso para ver seus efeitos de perto. Eu também, porque, velho... Dá uma caganeira foda lá nos Uruks. Eita porra. Ah, é humano. É ele, caralho. Tomando com mil pé foda, né, velho? Ele tá meio bugado, velho. Juro, não é desculpa não, galera. Tá meio esquisito. Acho que é o bastante. Agora você só precisa jogá-lo no grog deles. Os orcs Ora? Não vão perceber o veneno? Não. Mas se eles virem você, eu duvido que irão beber. Os Uruks estão nos portões da frente. Pela vida dos meus homens, mantenha-se nas sombras. Vou reunir meus homens e esperar. Estaremos prontos para pegar a pólvora quando não tiver ninguém. Não tem Uruk pra caralho ali, velho. E tá à noite, odeio a noite. Lembre-se, Talion. Não seja avistado. Esses Uruks mataram vários escravos por muito menos. Tá, né? As costas, covarde sem vergonha, merece morte sem honra. Eu não tenho medo de cara. O próximo que vier eu vou voltar. Não escutei uma coisa lá. Vem. Passa os olhos na sombra. Apagar tudo que é luz nessas terras. Essa é poeira da cidade dos Pelimol. Já era. Objetivo bônus, galera. O que foi isso? Ih, caralho, tem um mano aqui embaixo. Mano, os caras estão muito loucão, tá ligado? Se eu pular daqui e já meter o bagulho, será que rola? Deixa eu ver. Quem? O Redback? Nada. Aquilo não tem. Já era! Mano, tem que ficar esperto, mano. Olha o nego lá, ó. Já era. Não tô aqui, não sou eu. Tem ninguém aqui não, hein, galera. Estão olhando ali, né?
Mano, louca as musiquinhas, hein, velho. Lógico que há, né, velho. Mano, esse controle tá embaçado. Eu tô tentando pular, galera. Não tá dando não, sério mesmo. Nossa, eu já ia meter o... Mano, já ia meter o bagulho nesse mano aqui, velho. Eita, caralho. Vê se tem alguém ali em cima. Não. Deixou esse bando de pele mole aí no chão? O capitão que me mandou me caçar. Vou atrair esse trouxa aqui. Cara, vem. Ninguém pode te ver, tá? Vem sem fazer barulho. Valeu. Mais um mano ali. Vem também, sem fazer barulho, tá? Valeu. Tchau. O cara ali tá loucão, velho. Tá doido pra matar alguém, né? Oi. Já era também. Tô ficando bem, hein, galera. Cala tua boca. Eu não vou te dar essa satisfação. Tu matou ele? Como que ontem mesmo ele matou um monte do fogo? Ele é fantasma. É por isso que essa coisa aqui é fantasma. Eita porra! Tem uns mano aqui, ó. Eles estão em cima, eles estão embaixo. Nós podíamos matar uns embaixo, olha lá. E uns Caragor pra honrar o retorno do Senhor do Escuro. Tu acha que vai ficar puro se a gente comer uns. Mano, os caras tudo bebendo o bagulho, velho. Senhor do Escuro não. Aí, fica aí que eu vou aqui. Vou envenenar o outro. Mais um. Tem que ficar esperto aqui, mano. Porque essas porra aqui, daqui a pouco aparece um monte de nego, velho. Mano, isso tá demorando muito. Ele só tem que arrancar a cabeça fora e ir em frente. A merda. Nossa, que fedor. Eu não sei como eles não vomitam isso. Nem eu, cara. Fome é tudo fraco. Não tem nem estômago nem músculo pra guerra. Mesmo que eles fizessem. Mano, olha lá. Bebe! Já era. Então, né? Aqui não é pra ter ninguém, se tiver é mancada, hein? Mais um, último. E aí, velho? Vai. Caralho, mano, não envenenei o outro. Eu não esperei. Agora tudo que resta. Já era, mano. Sou o veneno da noite que mata. Mentira.
Eita, mano, isso aí é muito bom, hein, galera. Ó a mina dele, velho, tá viva mesmo. Achei que já tava indo, já tinha ido pro saco. Vem comigo. Vamos. Vai, caralho. Ó, oh, como você é grosso, hein. Meu amor. Oh, meu amor. Achei que nunca mais o veria de novo. Eu sabia que você estava viva. Eu sabia. Haverá mais batalhas, Talion. Mas acharemos nossa paz. Bom, galera, é isso aí, né? Como eu prometi pra vocês, uma missão por vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir a nossa página no Facebook, nem de nos seguir na stream. Não se esqueça que curtir, compartilhar, favoritar e comentar é muito importante pra gente também, certo? Então é isso aí, um abraço e falou!